E Bibizeiro, se liga só no azar que esse inimigo deu. Eu estava curando, já fazendo a minha autocura. Eu não gosto de atacar o inimigo pelas costas, fazendo autocura pelas costas. Mas esse aí chegou quando eu já estava fazendo a cura. E daí eu não vou perder minhas bandagens, né? Tá morto, hein? Curei agora, viu? Ai.